quer que aumenta? Tá bom. As costas do caramba, tinha que estar pior do que de manhã agora. Thank you.
escreveu uma carta pra mim, eu vi se mandou lá. Escreveu uma carta pra mim, mais de 30 anos. Falando que era. Tirou pelo menos os 700? Tirou os 700? Aí tem que chutar pra cima, né? Lá no gol! Puta porra! Mas deu um. Lá tem gente.
gente fazendo, por exemplo, iniciação científica, um projeto mundial, mundialzinho aqui, você nunca vai chegar nem perto. Um professor daqui vai ter acesso a um projeto lá e o cara da gente vai falar, o cara que aproveita a oportunidade.
aqui pra você ver. Vou lá arranhar aquela louça lá. Capricha no gelo, mano. Rapaz, pensa lá, que de carne, pô.
Alô, galera do chat, que tava pedindo narração, caindo em cima, reclamando que não tava tendo narração. Narrador também a gente, pegamos um congestionamento no trânsito e estamos de volta. Dourados e Amambai. Contra-ataque do Amambai, puxado pelo lado esquerdo do campo, de Dourados, perdão, lado preto, Dourados. E lá vem o atacante, camisa 10, ele que fez o gol, né, de 1-0, vai bater, bateu. Que golaço, gol de Dourados, o segundo dele. O segundo dele, 2-0 Dourados. É só o narrador pegar o microfone que sai gol. Dauber, dois dele, Dauber Ramírez. Que golaço. 2-0 Dourados pra cima de Amambai, que foi sozinho, né? Foi levando a bola sozinho aqui da zona de defesa, levou lá pro fundo. Gol e golaço, né? Esse sim é um golaço. Que contra-ataque, hein, Daniel? A gente chegou agora e já tá vendo esse espetáculo aí. O jogador camisa 10, craque. Um golaço, bateu, não teve, deu chance pro goleiro. 2-0 Dourados. E a Amambai vai ter que reagir, né? Porque 2-0 não é um placar fácil de reverter, né? Mas nada é impossível. Que disparou essa bola, né? Pega os três dedos, lateral aqui pro time de Amambai no lado esquerdo do campo. Lateral cobrado pra ponta esquerda da área. Afasta a zaga, sobra pro time de Dourados. Time de Dourados no ataque. Errou o passe, mas a bola volta pro time de Dourados ali no meio campo, na zona de defesa, com camisa 7. Não tem ninguém com ele, vai pra individualidade. Bola sozinha no meio, saiu jogando. Encontrou aqui o camisa 11 na lateral direita, vai levando pro meio. Três dedos, uma bola legal, mas que infelizmente não vai chegar. Chegou pela falha da marcação, Dourados com a bola. Vai sair jogando pelo lado esquerdo do campo. E o Dourados quer mais, né? O time de Dourados quer mais, lá vem ele. Dauber, camisa 10, o nome da partida, vai levando pro fundo, entrou na área, não passou pelo zagueiro e vai ficando fácil a bola com o goleiro. Falta marcada, falta para o time de Amambai cobrar, falta de ataque. Reginaldo, cara, não era uma churrascaria não, mas era um restaurante lá, cara. A gente tava almoçando, na hora de voltar ficamos presos no trânsito, mas estamos aí de novo. E vem Dourados no ataque, lateral pro time de Dourados, ali pelo lado esquerdo do campo. Ah, o sol parece que tá dando uma trégua agora, né, Daniel? Essa parte da tarde parece que tá mais tranquilo aí, mas mesmo assim ainda é calor, o pessoal tá sofrendo, mas... mais refrescado do que de manhã. Queria dar destaque pro domínio de peito ali do camisa 4, o zagueiro de Dourados. Qual que é o nome dele? Confere pra mim aí. Camisa 4 de Dourados. O Leones. Baita domínio. Escanteio aí pro time de Dourados. Vai o camisa 10. Bom jogador, tá? Dauber Ramírez. Vem pra cobrança, bola na área. É o craque, né? 10 e faixa. Autorizada a cobrança. Bola na área. Bom cruzamento, afasta a zaga de qualquer maneira. Vem sobra na entrada da área, bateu pro gol. E tiro de meta, né? Tinha intenção. A intenção foi boa. A execução que não foi legal. Olha lá. E um jogador do time de Dourados necessitando de atendimento nesse momento, ali no meio do campo. Depois a gente confirma quem é. Torcer pra que não seja nada, a gente sempre torce pro bem, né? Pra que ninguém saia machucado. Mas se caso aconteça, temos os apoios dos devidos profissionais. Temos banco, temos ambulância, mas a gente torce que não seja usada, né? Que seja só mais uma cãibra, né? Vamos dizer assim. Era o Joneif, ali o camisa 7, o time de Dourados, que estava lesionado, vai saindo ali pela beira do campo.
E logo menos. Logo menos ele volta pra partida. Assim que o juiz autorizar. E vem o time de Mumbai. Buscando o jogo. Tentando reverter esse placar, jogar um pouco complicado, um tanto quanto difícil. Qual que é a tua visão do jogo até agora, Nando? Ah, o jogo muito interessante de Dourados, né? É, sempre passando a bola pelo craque, o Dauber. E quando tem a bola, sabe trabalhar. Melhor no jogo, Dourados. Mas a Mumbai pode surpreender aí. Vamos ver o que espera esse final de primeiro tempo. E é falta pro time de Mumbai cobrar. Ali no meio de campo, vem bola na área. Climinha de chuva, Luiz Fernando Grubert. Você acha que chove? Se chover, tem o sistema de escoamento do nosso Jax da Luz, que com certeza vai manter a qualidade do campo. Não vai deixar o campo inundar, né? Cobrança autorizada, bola na área, bola com perigo, tá? Passou direto, tiro de meta pro goleiro de Dourados. A Mumbai tá reagindo, tá? Ah, a Mumbai veio agora com perigo aí, podia ter sido uma bola melhor cruzada, melhor aproveitada. Mas tá jogando umas bolas na área aí. E agora bola com Dourados. Baita tiro de meta, tá? Passou por todo mundo. Que domínio esquisito. Foi falta, foi falta. Falta pro time de Mumbai. E veio o time de Mumbai pelo lado direito do campo. Que toque interessante, tá? Depois confere pra mim, é o camisa 10 do time de Mumbai. John Gomes, nome de jogador, nome de cantor também, né? O cara pode ser os dois, né? Lateral ali pro time de Mumbai no lado direito do campo, fez a cobrança. E reversão, né? Cobrou mal, cobrou errado. Não pode. Um jogador desse patamar, dessa qualidade, disputando um torneio que nem esse, não pode errar o cobrança lateral. E falta marcada a favor do time de Dourados. Final de primeiro tempo. 2-0 Dourados. Com dois gols do camisa 10, o craque Dauber Ramírez. Muito bom jogador. A gente chegou aqui bem no lance do primeiro gol dele, e em sequência o segundo. Bom jogador até então, sendo craque da partida com certeza. É, agora vamos ver o que a Mumbai vai preparar pro segundo tempo, para tentar reverter isso aí, ou se Dourados vai continuar no ataque e tentar fazer mais. Grande favorito pro título ou não? Até agora, um dos melhores times que eu vi, junto com Sidrolândia. Fabrício, não tô com preguiça, cara. Que a gente acabou de almoçar, cara. A gente também é gente. Cansa. Mas logo menos a gente se solta, velho. Fica tranquilo.
Fabrício, aqui no Jaques da Luz, o gramado ele tem uma tecnologia que é o seguinte: tem tubulação por baixo do campo que faz a irrigação, né? Pra não deixar o campo seco. Não sei se, mas só que deu um probleminha e tá funcionando só em algumas áreas. Você consegue ver que tem uma parte verde só em alguns lados do campo. Então aí é um problema que a prefeitura tem que estar resolvendo.
E tem substituição no time de Amambai. Sai o camisa 2. Sai o camisa 13. Sai o camisa 13 e entra o camisa 2. 13, o Jackson. 2, Aymar. E começa o segundo tempo. Time de Dourados construindo a jogada. Ali na zona de defesa. Aproxima a Mambai. Bomba meu boi lá pra frente. Afasta a zaga, bola disputada ali no meio. Volta pro domínio do time de Dourados. E sai jogando aqui pela esquerda. Time de Dourados com o placar ao seu favor. Mas busca jogo da mesma forma. E vem Dourados pelo meio, trabalhando com a camisa 8. Fez a individualidade, voltou pro camisa 7. Vai construir a jogada de volta no meio de campo. Trabalhando bem a bola. Forçou o passe. Vai pegar essa bola? Vai pegar essa bola? Não pegou. Forçou o passe. E é lateral pro time de Amambai. Aqui pelo lado direito do campo. Lateral cobrado. Aqui na zona defensiva do time de Amambai. E vem construindo a jogada. Lançamento pro ataque. Pra ninguém. Afastou o time de Dourados. E a bola tá viva ali no meio de campo. Disputada, fica com Dourados e vem Dourados pro ataque. Individualidade e virada de jogo de qualidade aqui do camisa 8. Quem é o camisa 8 de Dourados? Essa relação aí é do time de Amambai. Segue o jogo, Amambai no ataque no lado esquerdo. Vai levando sozinho, falta juizão. Esse lance, pra mim, aqui da cabine, não foi na bola. Mas, lateral pro time de Amambai. E vem bola na área. Camisa 10 na cobrança. O juiz vai autorizar. Autorizado. Bola na área. Contando algum desvio, afasta a zaga. Que poderia ter sido um gol olímpico, né? Dependendo do goleiro naquele momento. Escanteio de novo. John Gomes na bola. Nome de craque, né? Tem que guardar o dele. Autorizado, bola na área. E mais um lançamento legal, tá? Afasta o goleiro de soco. E quebra o zagueiro de Dourados. A bola fica viva dentro da área. Afasta de cabeça. E a bola continua com o Dourados ali na lateral esquerda. E que contra daqui bola aqui pro camisa 10. Que já marcou 2 e vai levar pra corrida. Será que ele pega essa bola? Não pegou. Mas que jogada. Muito bem trabalhada a jogada. Saíram tranquilo ali atrás. E conseguiram o contra-ataque. Lateral pro time de Amambai. A Amambai aqui na zona defensiva. Ficou com camisa 9 aqui na lateral direita. Que falha, meu lateral. Que falha. Que é isso? Lateral pro time de Dourados. Depois de uma falha grotesca aqui do querido lateral do time de Amambai. Camisa 9. Eu acredito que os números não estão condizendo com a posição. Né? Mas segue a bola em disputa entre a Amambai e Dourados. Sobrou pra Dourados. Dourados no ataque. Que virada de jogo. Ficando na lateral direita do ataque. Se embananou, perdeu, mas a bola tá viva no jogo. A zaga de Amambai tá tranquila, que lance individual e afasta o jogo. Vem Amambai pro contra-ataque. Vem construindo a jogada aqui de trás. Você acredita no empate de Amambai? Você acredita num sonho? O sonho tá vivo? Enquanto tem tempo, tem jogo, né, meu filho? Amambai voltou com um pouco mais de posse de bola e ali já teve 2 escanteios perigosos. Agora vamos ver se vai conseguir continuar construindo jogadas. Tem que marcar o gol logo, né? Pra dar aquela animada e tentar empatar. E a bola vem construindo aqui na zona de Amambai. Jogou lá pra frente. Nada. Fica um laicá, laicá, laicá. Não ficou ninguém. Mas agora com o time de Amambai, afasta de novo. É só chutão pra lá, chutão pra cá. E o time de Dourados recupera a bola e vem construindo a jogada aqui no meio de campo. Lá pela lateral direita. Esqueceram da jogada. O camisa 9 esqueceu da jogada. Prefiro discutir ali pelo visto e perder o lance. E vem a Amambai pro ataque. Bola passa. Vem a Amambai no ataque, camisa 11, individualidade. Sobrou, vai bater. Impedimento marcado. Impedimento marcado. Será que existiu? Cadê o VAR? Não chamam o VAR. Mas o impedimento acho que tava claro. Eu daqui enxerguei impedimento. Na hora que eu vi a jogada, eu já olhei pra bandeirinha, ele ergueu a bandeira, impedimento.
que seria o primeiro gol de Amambai, impedido. Impedimento ali, claro, mas Amambai tá chegando. Chegou com muito perigo, por pouco, ali, por poucos metros foi impedido, mas tá chegando e tá jogando melhor nesse segundo tempo. Torcida de Amambai, mandem todos os seus apoios possíveis, porque o time tá respondendo dentro de campo. E a lateral pro time de Dourados ali no lado direito do campo. Lateral cobrado pra ninguém. E a Mumbai, com a individualidade do camisa 11. E continuou, conseguiu levar a bola. Desarme ali do zagueiro do time de Dourados. Afastado de qualquer maneira. Lateral aqui pro time de Amambai no lado direito do campo. Lateral cobrado, vai vir bola na área. Não veio. Demorou. Cruzou a bola da mesma forma, desviada. Afasta o zagueiro, mas a bola tá vindo dentro da área. Afastou de qualquer maneira, afastou bem. Mas a bola aqui na defesa do time de Amambai vai construir a jogada tudo de novo. Vem a Amambai ali pro lado esquerdo, mas Dourados metendo a pressão, não pode perder essa bola aí. Então, laica, chute pra cima. E vem a Amambai de novo pro ataque, não tá impedido, mandou seguir, gol! Na trave! Misericórdia! O que foi isso? Jogada legal. Ele, o goleiro, chutou na trave. Que é isso? Aqui da cabine parecia que era gol. Eu não acreditei. Na trave, o que seria uma chance claríssima de gol, a Amambai desperdiçou. Não pode perder esse tipo de lance, né, Daniel? Ali, quando a defesa de Dourados parou, eu já falei pra você, gol. Mas o cara não aproveitou, camisa 10 não aproveitou. Essa chance pode fazer falta e agora vem Dourados. Dourados no ataque aqui pelo lado esquerdo. E foi puxado camisa 10. Isso é pra cartão, pra cartão. Camisa 18 amarelado. Camisa 18, o Markeisson. O Markeisson aqui do time de Amambai amarelado. Viu que não conseguiu marcar de primeiro momento o camisa 10 aqui do time de Dourados e teve que apelar pra falta. E é... Dali, um cruzamento na área, um desvio de cabeça, é gol, né? Perigoso. É, aqui essa falta é sempre perigosa, né? Levantar na área, alguém afastar mal ali, pode acabar gerando um gol. E Dourados vem num lance bom agora, depois, né? Naquele lance de Amambai, aquele lance do inacreditável futebol clube. E aí vai tentar levantar essa bola na área. Quem não faz, leva, Luiz Fernando? A regra é clara, quem não faz, leva. Substituição. Vamos conferir aqui quem foi substituído. Autorizada a cobrança. Camisa 10 da bola. O juiz mandou esperar. Substituição aqui no time de Amambai também. A visualidade aqui da cabine está um pouco complicada. Mas a gente vai confirmar aqui e já passa. Autorizada a cobrança. Camisa 10 na bola, vem bola na área. Bateu. Que pancada. Nas mãos do goleiro. E vem o time de Amambai no contra-ataque no lado esquerdo do campo. Na corrida. Perdeu, né? Desarmado. E vem o Dourados pro contra-ataque. Um contra-ataque interessante. Amambai no contra-ataque de volta na corrida. Amambai precisa do gol. Já perdeu um. Fez outro, mas foi impedido. Na individualidade de camisa 11. Desarme preciso do camisa 4. E vem Dourados aqui no lado esquerdo. Que bola. Esperou o lateral. Eu acho que dá pra ter acreditado nessa bola, hein? E a lateral pro time de Dourados aqui no lado esquerdo do campo. Lateral autorizado. Cobrou. Vem Dourados aqui no lado esquerdo do campo, no fundo. Tá esperando alguém pra jogar com ele. Não tem ninguém. Tem na individualidade e nada, né? Falta marcada. Falta marcada bem na linha de fundo do campo, lado esquerdo. Em cima do Jonif. Lateral ou ponta esquerda aqui do time de Dourados. O time, a metade do time de Dourados aqui na parte de trás do campo. O placar tá 2-0, mas acho que cabe mais um, então acho que a defesa podia subir pra tentar um cabeceio, quem sabe, e fazer o terceiro gol. Cobrou pra dentro da área, muito forte. Cabeceio preciso, defesa do goleiro. E vai repor com os pés. Tem pra ninguém, né? Faltou esperar. E bomba meu boi de volta pra área. Afasta de cabeça a zaga. E vem a Amambai de novo. Os dois escorregaram. Os dois. Foi bem preciso aquela área ali do campo. Provavelmente tá molhada.
É chuteira de salão ou o campo tá molhado? O campo tá molhado só se for de suor, né? Porque o sol não tá dando trégua aqui, não. E vem a Mambaia ali pelo lado esquerdo do campo, faz o toque de bola ali pelo meio e é desarmado. Vem dourados. 3 contra 3. Tá deixando todo mundo no chão. Vem o camisa 10, escorregou. Eu acho que esse campo tá molhado, Luiz Fernando. Mas de suor, que nem você disse, porque campo grande pra chover é um problema. E vem a Mambaia pro ataque. Olha a falha de cabeça, afasta a zaga, né? Marcou impedimento marcado. Era claro, né? Era claro. Cego via esse impedimento. Dourado sem pressa alguma, ganhando o jogo. E vem bola pra área de Amambai. E essa bola vai sobrar. Vem o camisa 10. Se ele fizer o terceiro de Dourados, pênalti para o time de Dourados. Essa jogada aí foi clara. Eu acho que o goleirão vai tomar um cartãozinho ali ou vai tomar um aviso. Porque foi uma entrada um pouco perigosa. Mas ele não tem culpa, né? O camisa 10 ali foi mais rápido. E vem sendo o protagonista do jogo, né? Fez 2 gols, agora sofreu um pênalti. Provavelmente ele que vai bater. E vai ter hat-trick da lenda, né? Primeiro hat-trick do campeonato aí. Não, ainda não, né? Provável primeiro hat-trick. Não vai ser o 10 que vai bater? Vai ser o 4? Tá tendo um diálogo ali. É, o número 4. Número 4 o que vai cobrar. Leones. Leones na bola. Zagueirão que vem jogando bem, né? Vem jogando bem. O camisa 10 ali foi humilde. Podia ter falado, eu que sofri esse pênalti, eu que vou bater. Ele falou, mas deixou pro outro. Deixou pro companheiro. E zagueiro batendo pênalti é aquele negócio, né? Forte é pancada. Difícil você ver um zagueiro com qualidade, mas eu acredito nele. Vamos ver aí, né? Tá autorizada a cobrança. Camisa 4 na bola. Correu, bateu. Gol! De Dourados! De pênalti! Camisa 4. Bateu bem. O nosso zagueirão Leones Matias. Bateu bem. Até agora, os pênaltis em tempo regulamentar, todos convertidos. E é isso, 3-0 pro time de Dourados. A Mumbai vai desanimar, né? E Dourados vai ficar com mais fome de gol ainda. E a lateral ali pro time de Mumbai fazer a cobrança, perdão, time de Dourados. Tive a impressão que essa bola tinha saído a favor do time de Mumbai. Dourados no ataque, meteu um coice naquela bola que afastou de qualquer maneira e sobra pro camisa 10 de Amambai, vai levando sozinho. Um toque um pouco esquisito, mas a bola fica pro time de Amambai e vai perder essa bola, perdeu, demorou demais. Vem jogando, afasta de qualquer maneira aqui pra lateral o time de Amambai e tem lateral. Bola na ponta, pode levar sozinho. Tá na ponta direita do ataque. Tocou no meio, sobrou. Camisa 19 sozinho. Pode bater, bateu pra fora. Bateu muito mal. Mas é isso. Perdendo tem que arriscar, não tem jeito. É, agora tem que arriscar 3-0 no placar. Pra mim, igual você disse, quem não faz leva. Demorou 5 minutos. Tomaram. Podia estar 2-1. Quem sabe 2-2. Agora tá 3-0. A bola pune. O futebol é ingrato. E vem Dourado de novo, né? Empurrãozinho nas costas ali, o juiz não deu nada. Bola na defesa do time de Amambai. Saiu jogando pela esquerda. E vem o camisa 9. Lançamento. Interessante essa bola, tá? Na ponta, vamos ver o domínio do atacante. E dominou essa bola. Tá sozinho, vai fazer impedibilidade. Camisa 10. Tocou pra trás, bateu. Nada. Bateu de novo. Nada. Misericórdia. É isso, não... Perdendo o jogo, gente. Perdendo o jogo, não pode perder chances claras de gol. Nando, a sua avó de muleta fazia esse gol. Rapaz, isso aí minha avó que tem artrose, artrite e tudo mais fazia. É, chutou fraco, chutou em cima do zagueiro. A Mambai colecionando gols perdidos aí, vai amargurando esses gols, porque podia estar bem menos que 3-0, mas, igual você disse, a bola pune. E tá aí, né? O jogador ali do time de Dourados...
com cãibra, provavelmente, sendo atendido. Um salve pro Joneif, camisa 7 de dourado. Essa camisa 7 é craque. Craque de bola. E vem o time de Dourados no ataque de novo. E que bola na ponta direita, tá? Se pegar e levar na corrida, tem chance perigosa de fazer o gol. Dominou, tocou essa bola muito forte. Podia ter tocado no chão. Prefiro jogar no alto. Acabou perdendo a jogada. E vem a Mumbai. Bom domínio. Camisa 10 de Mumbai. E vai levando a individualidade. Vai puxar pro fundo. Perdeu, né? Foi desarmado. E essa bola não saiu, tá? Dourados no ataque. 2 contra 4. Vamos ver o que vai arrumar. Desarmado, né? É muita gente. Quinze minutos jogados. 3-0 Dourados. Dois gols do camisa 10 e um gol do zagueirão, né? Camisa 4. E bomba, meu boi. Tiro de meta pro time de Amambai. Vem então o time de Amambai aqui na zona defensiva. Que desanimou, né? Desanimou. Olha a presepada. Vem o camisa. Foi desarmado. Volta o jogo. Não pode errar passe aí atrás. Vem o camisa 9 aqui. Que bola. E se pegar na corrida, não pega, né? Não pegou. Mas olha a tentativa. O juiz marcou impedimento? Não marcou impedimento. Tiro de meta aí pro time de Dourados. E que bola do camisa 9 aqui, tá? Tá acertando os cruzamentos interessantes. É, o camisa 9 e o camisa 10 são um destaque do time de Amambai, né? O camisa 10 mais habilidoso, o camisa 9 tá fazendo essas bolas viradas aí muito bem. Só que faltou um pouco de fôlego ali pro camisa 10. Vem Dourados. Dourados no ataque de novo. Camisa 7 com a bola, passou pro camisa 10. E vai levando pro fundo da esquerda. E passou. Foi desarmado pelo zagueirão de Amambai. Tá procurando alguém pra fazer o toque de bola, não tem ninguém. Vai sozinho. E passou pelos dois. Zagueiro com qualidade, muito bem. Perdeu a bola. E volta pro time de Dourados. Vai descolar um lateral. Ui! Escorregão desnecessário. E volta Dourados com a posse de bola. A Mamãe recupera. E começa lá atrás tudo de novo. Lá o camisa 4. Chamou no lado esquerdo do campo. O juizão não marcou nada, tá? Eu daqui vi um contato. Agora ele marca. Mas a favor de Dourados. Substituição. Entra o camisa 14. E sai o camisa 8. Sai o camisa 8. Do time de Amambai. Saiu o camisa 8. Elvis. E entra o Geneilson no time de Amambai. E bola na área. E ataque a favor do time de Dourados. Pausa então para a hidratação. Parada técnica aí que o sol pune, né? Uma parada aí para hidratar é muito importante.
Vai ser autorizado então a cobrança pro time de Dourados após a parada técnica para hidratação. Autorizada a cobrança, vem bola na área. Qualquer desvio de cabeça ali é perigoso. Tranquilo nas mãos do goleiro e já faz a posição rápida ali pelo lado esquerdo do campo. Camisa 10 ali na lateral, procurando alguém. Que drible interessante desse camisa 10, tá? Bom jogador. Pra ninguém, né? Toque de mão ali. O juiz deu continuidade. Não deu, isso daí é perigoso. E vem a Mumbai. Impedimento marcado. E eles continuam o jogo. O impedimento foi marcado. O juizão demorou pra ver. Houve um toque de mão claríssimo, né? E depois o impedimento. Se saísse gol, seria anulado de novo. A Mumbai tá numa draga. É uma pena, né? A gente queria ver gol dos dois times aí, porque a gente quer narrar gol. Mas é isso aí. É, além da qualidade, tem que ter sorte também, né? A bola pegou na mão ali, o juiz deixou o lance seguir, depois impedido. Já teve gol impedido, já teve bola na trave e a Mumbai não tá aproveitando as chances que tem. Realmente, né? Eu tinha esquecido dessa bola na trave. Que lá foi bizarro. E a Mumbai continua jogada aqui na zona de defesa do campo. Impressiona, tá? Camisa 9 está jogando na lateral. Acho que a numeração não condiz com a posição mesmo dos atletas. E vem Dourados. No ataque de novo. E que jogada trabalhada, tá? Faltou alguém ali com ele mesmo. Esse moleque, ele tá jogando bem, tá? Esse zagueiro ali. E bola lançada no ataque. Que bom domínio, bom domínio. Vem a Mumbai no ataque. Camisa 9 descendo. Pode descolar o lateral, conseguiu. Lateral para o time de Mumbai aqui no lado direito do campo. Lateral cobrado. Virada de jogo de três dedos, faltou força, né? Porque se chega também é perigoso. E só pro time de Amambai aqui na zona de entrada da quadra. Que chute mascarado. Então bate-rebate ali entre Dourados e Amambai. E sobrou pro time de Dourados. E vem Amambai de novo, chutou de longe, afasta a zaga e sobra pro camisa 10 aqui na lateral esquerda do campo. Vem Dourados no ataque. Saiu jogando. Escorregou. Esse campo tá molhado, Luiz Gilbert. Não adianta. Tá molhado. Molhar esse gramado. Tá todo mundo escorregando. Olha lá. Todo mundo escorregando. Não tem jeito. É, essas horas do jogo já dá pra gente eleger o craque do jogo ainda não? Ah. Não tem como fugir da lógica, né? É o camisa 10 aí do time de Dourados. O... Não é o John Gomes. É o... Confirma pra mim, Luiz Fernando Grubich, o nome do 10 do time de Dourados. Dalber Ramírez. Dalber Ramírez, por enquanto, aqui pra equipe de comentaristas, o craque do jogo. É, não tem como escapar, né? Dois gols, sofreu o pênalti, aí podia fazer o hat-trick, deixou o zagueirão cobrar, e é o destaque aí do time de Dourados, e vem Dourados. Dourados no ataque de novo aqui na zona... Esquerda do campo foi desarmado, vem a Mumbai. Lateralzão olhou pro lado, cobrou pra ninguém. Vai sobrar tranquilo pra defesa aqui de Dourados. E bomba, meu boi, de novo, né? E essa bola só é lá e cá, só lá e cá. Sobrou pro time de Mumbai aqui na ala esquerda. E vem trabalhando a bola. Minha orelha, cidadão! Que é isso? É bom que acorda, né? Se tivesse com sono, acordou. E vem Dourados no lado direito do campo, vem atacando ali pelo fundo sozinho, só assim. Vamos ver o que ele vai arrumar, e conseguiu. Ah, não, se aquilo ali é falta, eu sou uma ambulância, professor. Mas é falta pro time de Amambai fazer a cobrança. Meteu a ambulância, substituição, saiu camisa 2 de Dourados. Quem que é o querido? Camisa 2, o Renner. Vitor Paulo. Pô, mas tem 2-2 na relação. Essa equipe tá maravilhosa. Substituição do time de Amambai também. Saiu camisa 19. Herbert. Saiu Herbert e já confirma quem entrou. E vem Dourados.
com fome de jogo. Na ponta esquerda, que lançamento pro camisa 18. Camisa 10. Camisa 18. Conseguiu sozinho. Não, foi desarmado. Faltou qualidade individual ali. Esse camisa 9 tá jogando na lateral ali. Tá com qualidade no domínio, no lançamento. E vem a Mambai pelo meio do campo. Vai fazer o toque aqui pro camisa 7 na lateral. Vem vindo ladrão, ninguém avisou. Acabou de chegar, né? Camisa 7 acabou de entrar no lugar do 19. Esse lateral aqui tem qualidade, tá? Ele lembra Roberto Carlos, na época de Real Madrid. Muita qualidade no passe, domínio, lançamento. É um lateral muito completo esse camisa 9 de Amambai. Tá fazendo parte importante do jogo. Pena que os companheiros não estão aproveitando. Foi só a gente elogiar que ele perdeu um passe ali. Geilson, o nome do lateral aqui do time de Amambai, que vem jogando muita bola. E houve o desarme do time Dourados e vem pro ataque. Tocou pra ninguém. Nem olhou. Às vezes eles estão entrosados, só que o amigo dele entrosado já está cansado e não tava lá. E vem Dourados no desarme. E é um ataque agora perigoso, que não foi bem aproveitado. O time vai fazendo toque de bola. Tá vindo pro ataque. Começou lá atrás de novo, pela lateral esquerda. Camisa 4. Lançamento. Vai correr o camisa 10. Que tá jogando muito. E levou pro fundo. Adiantou. Acabou o campo pra ele, né? Acabou o campo. E é tiro de meta pro goleiro de Dourados. É, perigoso o ataque ali. Se ele consegue tocar pra trás ali pro 11, aí não tinha como escapar. Se não fosse caixa também, podia pegar as coisas e ir embora, né? Ai, meu Deus do céu. Bola lançada para o ataque a favor do time de Dourados. E o meu camisa 10 ali não tava esperando essa bola, tá? E ele tá levando sozinho. Foi desarmado pelo camisa 5 do Amambai, lateral pro time de Dourados. Lateral cobrado. Vem Dourados no ataque. Pela lateral esquerda. Firulou, passou, foi desarmado. Tá jogando fácil, tão jogando tranquilo. Tá faltando realmente o gol aí pro time de Amambai. E não estão jogando mal. Cabeça e cabeça, tá aparecendo futebol, altinha. Vem Dourados no ataque. Desarmado. Vem Dourados de novo. Bateu direto. Ó, essa bola com curva, tá? Bola com curva, bateu bem. Camisa 10 aí. Se ele faz um gol dali também de bobeira, aí merece replay, né? E vem Dourados. Vem Amambai. Desarmado. Pô, esse camisa 4 tá jogando muita bola. Qual que é o nome dele? De Dourados. Camisa 4. O Leones. Tá desarmando tudo. Até bomba. E ainda fez gol, né? É o zagueiro completo. É um zagueiro muito bom, muito, muito seguro. Mas também tem que elogiar o físico do camisa 10 de Amambai. Tá correndo demais. Tá ganhando a maioria das corridas. Só que tá parando no camisa 4 de Dourados. Mas muito bom jogador, camisa 10. Merece uma vaguinha no lugar do Militão? O camisa 4, com certeza. Com certeza. E vem a Amambai. Chutou dali mesmo? Nada. Tiro de meta pro goleiro de Dourados. Você sabe quem que me lembra esse camisa 4? Fala pra mim. Sérgio Ramos. Eu ia te falar que me lembra Puyol. Só que eu fiquei em dúvida, né? Não sabia quem escolher, acabei não falando nada. Mas é um bom zagueiro mesmo. Olha esse passe aí, com certeza foi o que ele queria fazer. Vem o camisa 10, vem Dourados no ataque. Vai levando sozinho na velocidade. Vai tocar pra trás, vai chutar, tocou pra trás. Que defesa do goleiro, excepcional. Que seria o quarto gol de Dourados. E vem a Amambai. Tocou no camisa 9 aqui, o lateral. E o juiz cobra. Que bola, que troca de passe, vem a Amambai. Desarmado, sabe por quem? Por ele, né? Por ele que eu tô falando o jogo inteiro. O Sérgio Ramos, o Puyol, o Kahneman de Dourados, um ótimo zagueiro. E vem Dourados de novo. E passou, passou. Só se for puxado pra parar ele. E apitou a falta. Era só assim mesmo.
e vem bola na área pro time de Dourados. Ou um desvio ali, tá? Defesa fácil pro goleiro de Amambai, que já sai jogando pela lateral direita. Meteu a finta e sai jogando fácil. O passe foi interessante, o domínio também. E vem a Amambai, contou com o desvio ali. Vai ficando pro time de Amambai. Bom domínio e vai sozinho. Vem a Amambai, querendo gol. Tocou na lateral pro camisa 9. Vai descolar um escanteiozinho, vai conseguir. Conseguiu um escanteio. Descolou um escanteio. Escanteio pro time de Amambai. Já pensou se a Amambai faz o gol agora? Ia botar fogo no jogo. É escanteio pro time de Amambai ali no lado direito do campo. E é substituição do time de Dourados. Saiu o número 7. O João Neif. Já confirma que entrou. Escanteio cobrado. Nada. Tiro de meta pro time de Dourados. Entrou o Tyson no time de Dourados, camisa 20. Rapaz, que tiro de meta, tá? E vem aqui em disputa, que fica a favor de Dourados, pro camisa 10. Saiu jogando ali pela frente, vai sobrar o Tyson aqui atrás sozinho, tá? Sozinho, o Tyson tá sozinho, mas tá impedido. Tocou errado e vem a Amambai de novo. Que drible legal. Deixou no chão e vem o camisa 17. A desarmado. Fala pra mim, por quem que ele foi desarmado? Pelo Sérgio Ramos de Dourados. Não tem como, esse moleque tá jogando muita bola. Olha o Tyson aí, acabou de entrar. Já saiu jogando com camisa 4 de novo. Olha a qualidade no passe desse zagueiro. Vou te falar. Cabe no Santos. Cabe no Santos esse zagueiro. No lugar do Joaquim ali, joga bem. Rapaz, um time que tem Messias na zaga, qualquer um, mas é esse cara é craque. É craque, camisa 4 de Dourados. E vem a Amambai de novo. Derrubado ali o camisa 10. Falta! Pro time de Amambai. ...33 minutos de jogo. Tá ficando tenso, né? Tá acabando o tempo e Amambai não faz nada. Ah, pra mim esse jogo aí já tá decidido, Daniel. Amambai perdeu muitas chances. Agora tá cansado, tá tentando ali no sufoco, mas 3-0 é muito difícil de reverter esse placar. Agora é continuar tentando aí, mas muito difícil. E vem a Amambai pro ataque, fazendo cruzamentos, mas é bola pra lá, bola pra cá, os caras não se decidem. Olha o cruzamento na área. Vai sobrar pro centroavante, pro camisa 11. Vai sobrar, vai bater. Goleiro seguro. Seguro. Não, o camisa 4, ele... Eu vou defender. Tá jogando muito. Se ele desse uma falha assim, eu até ia passar pano. E vem Dourados, pelo lado esquerdo do campo. Você não tá vendo que Dourados tá usando muito esse lado aqui? Provavelmente uma tática, né, viu, com o lado esquerdo. Lado direito, aliás, do time de Amambai é um pouco mais frágil. E estão usando esse lado. Que chapéu do camisa 11. Não precisava, né? Tá ganhando de 3-0. E lá vai ele, né? Ele sozinho, que foi empurrado por trás. E o juiz não deu nada. Que é isso, professor? Não deu nada. Segue o jogo. Olha o... Não, esse rapaz aí, ele pula mais alto que as traves, pô. Isso é sacanagem. Me lembra muito Cristiano Ronaldo. É, Leones é nome de zagueiro de campeão, né? De Hexa. É, Leones na bola. Alô, Diniz, dá uma olhada nesse zagueiro aqui de Dourados. E vai o time de Amambai. Né? Olha o camisa 10, como é rápido, mano. Que moleque ligeiro. E olha na individualidade do Ney de fundo, tocou ali pra trás. Vem Amambai, dá pra bater, bateu. Que defesa do goleiro. Me confirma o nome desse cidadão. Ellison, tal qual Alisson da seleção brasileira. Muito bom goleiro, que defesa. E também... Goleirão salvando Dourados. E aí escanteio pro time de Amambai. Autorizada a cobrança, bola na área. Bola com curva, na trave. Rapaz, se faz um gol olímpico ali também. Dá pra valer por 3? Ia considerar empate? É, 3 bolas na trave é pênalti, né? É jogando... Aí acabou o jogo. 3-0 Dourados. O que poderia ter sido um hat-trick de... Dauber Ramírez. O que poderia ter sido? Ele foi humilde e deixou o zagueirão ali, que jogou muito, merecia o gol mesmo também. Os dois agradecendo a Deus pelo jogo. Muito lindo isso.
3-0 vitória de Dourados. Vou te falar, o meu palpite para campeão é Dourados. Ah, Dourados até agora a melhor equipe, mais segura, tanto no ataque quanto na defesa, né? Na defesa tem o Leones, baita jogador, e no meio de campo tem ali o 10, o Dauber, mas também menção honrosa pro camisa 7, o Joneif, o camisa 11, como que é o nome do camisa 11? É o Fabrício, bons jogadores ali na parte do ataque da meiuca, mas a Mamba jogou bem, teve seus momentos ali, porque podia ter diminuído, não aproveitou e Dourados passa de fase. E vale ressaltar a atuação do goleiro, né? Queria fazer um comentário. Os goleiros aqui no torneio não são tão altos. Goleiros com baixa estatura e estão mostrando serviço. Mas é isso. Vamos aguardar agora a próxima partida. 3-0 Dourados. E é isso. Jogão.